E aí, pessoal, acabei de passar pela cidade de Uspallata. Estou indo para Mendoza. Creio que seja a última vez dessa viagem que eu vou ver essas montanhas. E então vou fazer esse registro aí para vocês verem como é bonito, viu? Aí, ó, eu e a Yumi. Né, Yumi? Agora, caminho de volta para casa. Vamos ver o que vai ser. Uhul! Ai, meu Deus do céu, olha que lindo, velho. E na Argentina aqui, ó, levando a bandeira do Brasil. Ai, meu Deus do céu. Vambora que eu tenho que chegar e procurar um hostel. Falou, pessoal. Beijo, abraço, aperto de mão. Pessoal, beleza? Silva Neto falando. Estou andando aqui nas ruas de Mendoza. Olha só como é tranquilo. Hoje parece que até um feriado aqui, mas tô em dúvida ainda. Me hospedei, depois eu vou mostrar ali no hostel legalzinho. Já é quarto compartido e tal, mas pelo preço, né? Hoje tem que economizar geral. Tem um Esso aqui já, vou abastecer depois. Agora eu vou procurar alguma coisa para comer. Tá morrendo de fome. Olha aí, vou mostrando aí um pouco da paisagem, comentando alguma coisa que porventura seja interessante. Aqui eu acho que deve ser a praça principal aqui. Bem bonito o lugar. Tipo, muito show de bola o lugar. Muito legal mesmo. Olha esse hotel aí, hein? Parque gostoso aí, ó. Tem lugar para alugar bicicleta. Só que sabe como que é, né? Contenção de custos. Eu quero alguma coisa para comer, isso sim. E não posso esquecer onde que eu tô. Nossa, muito, muito legal mesmo aqui a cidade de Mendoza. Muito legal. Ciudad de Mendoza, Argentina. E aí, pessoal, aqui é o Hostel Alamo. Aqui são duas, quatro, são seis camas. Por enquanto só tem eu ali. Estou ocupando toda a cama. Agora eu vou botar um lanchinho lá embaixo. Mais coisa pra lá, mais coisa pra lá. Vários quartos. Olha onde que eu vou comer. Eu vou comer aqui, ó. Aí, ó. Que beleza. Tranquilo. Maravilha, hein? Pessoal, Hostel Alamo aqui em Mendoza, super legal, super tranquilo, várias coisas aqui, ó, pedir pra comer. Isso daqui, this is our guest book, do not take pages off the ask a reception for white paper sheet. Este es nuestro libro de hóspedes, no saque hojas del él. Pide uma roja e recepção. Pra deixar a mensagem, eu vou deixar aí. Tem um violãozinho aqui pra tocar. Quadros, televisão, sala de estar. Local aqui pro
desayuno, é pro café da manhã. O gato que tava fechando o saco, mas ele tava louco pra entrar. Lá fora do jardim, tem uma cozinha aqui, ó. Cozinha. Bem legal o lugar. Muito bom de verdade. Vou mostrar aqui a Yumi, que eu vou ter que lubrificar a corrente dela daqui a pouco. Tá ali, ó. Aqui na frente, tem o Carrefour. Fui lá comprar umas besteiras. Muito bom. Tá, ok, está listo. E aí, pessoal, beleza? Hoje eu estou aqui na cidade de... Não tenho a menor ideia qual é o nome da cidade. Eu ia ficar em Rio Quarto, só que no meio do caminho, por algum motivo, razão, circunstância, resolvi mudar de cidade. Então vim pra cá. Aí acabei achando que lugar eu tô, tem que ir na casa de câmbio pra trocar mais o dinheiro. Aqui, ó. Cama, tudo tranquilo. Tem um banheirinho aqui. É bom aqui o lugarzinho, tranquilo. Vou mostrar como que é lá as ruas. E vou lá trocar o dinheiro, né? Trocar o dinheiro. E vamos ver como que é o nome da cidade também, né? Porque eu não sei. Aqui é o cartão do lugar de onde eu estou ficando. E o nome da cidade eu acho que é Labulai, alguma coisa assim. Cidade tipo daquelas perdidas no meio do nada, mas que tem algumas coisas aqui. Parece ser interessante. Tinha uma bela tica atrás de mim. É bem legalzinho aqui, ó. Tem até loja de mó, de sei lá o que, que é aquilo ali. O incrível, eu achei muito interessante aqui nessas cidades argentinas por onde eu passei, é que o tipo comércio fecha literalmente umas uma hora e volta lá pelas 3, 4 horas da tarde, depende do comércio. Esse tá aberto já, ó. Agora não sei que horas são, deve ser umas 3, 4 horas. E é muito bizarro isso. Fecha, mas fecha mesmo. Mas é legal. Cidadezinha tranquila. Vamos ver como que é a noite. É bem quente aqui. Agora tá boa. Olha essa tica. Deus santo. As ticas argentinas são muito belas. E aí, pessoal, beleza? Acabei de descobrir como se fala, é Labouche o nome da cidade, Labouche. E consegui um mapa de Buenos Aires, que eu peguei numa agência de turismo onde eu consegui trocar os reais. É muito difícil, real. Quando for fazer uma viagem, compra em dólar. Você consegue trocar em qualquer lugar, até pagar em algum lugar às vezes. Agora real, esquece. Beleza? Agora procurar um lugar pra comer. É um lugar pra consertar moto, trocar óleo, esticar corrente. E essas coisas todas. Bom, então, próximo destino, Buenos Aires. É isso aí, pessoal. Vamos seguir. Mais um dia fora de São Paulo, andando na cidade de Labouche. Na Argentina. Agora procurar alguma coisa para comer e dormir. É, pessoal, vou fazer o lanchinho. Olha isso. Olha o tamanho desse alfajor. R$3 cada um. Não tem ideia, olha o tamanho da minha mão. Quem conhece minha mão sabe que ela não é nada pequena. Olha isso. Mais de 2 dedos de espessura. Muito grande. Eu vou comer aqui uns negocinhos que eu tenho. Consegui trocar o dinheiro e vamos comer. Mais tarde eu vou sair. É isso aí.